arrumou isso aí, Pedro? Manda pro Arthur, ó. Fica na história isso aí. Caprichou, comandante Arthur. Vai crescer pra sempre. É verdade? Verdade. Rapaz. Vou ver o próximo, então. Não vou nem dar uma volta na pista. É, beleza. Vou acompanhar aqui, então, pra ver se... se essa perfeição vai continuar mesmo. Dedo leve, hein? Viu aí, Ney? Aí foi, aí foi. Aí, pessoal. E aí, pastor, vamos lá, vamos decolar, apertar o cinto. Vamos decolar daqui pra aí.